Olha, no mundo de violência e de medo que a gente está vivendo todos os dias, eu estou hoje no bairro Mocambinho procurando uma equipe que está vencendo a violência e o medo de forma criativa. Eles criaram um grupo, uma equipe que luta jiu-jitsu. Garotos de 6, 8, 20, 30 anos e que montaram essa equipe aqui no bairro Mocambinho. Deixa eu saber aqui, estou procurando saber onde é que funciona essa equipe. Tem aqui um morador do Mocambinho, boa noite, tudo bem? Boa noite, tudo bem, mano. É verdade que tem uma equipe aqui de jovens que lutam jiu-jitsu, que montaram a equipe? Tem, sim, senhor. Onde é que eles moram? Na casa 41. Eu posso ir em frente que eu acho esse grupo aqui, né? São garotos que lutam através do jiu-jitsu para mostrar que é possível vencer a violência com a prática do esporte, com a ginástica, com a academia que eles estão montando aqui por conta própria, que é importante dizer isso. Olha só, parece que descobrimos aqui essa equipe. Deixa eu ver se eu consigo falar aqui. Alô, boa noite. Deixa eu ver, tá o pessoal todo aí. Você é o... Sou o Fábio. Fábio Carvalho? Isso, isso. Estamos caçando por você, rapaz. Ô, fica à vontade, então. Olha a quantidade de jovens aí, são garotos. A gente vê que são de idades diferentes, já tem adultos ali. Todos no tatame do jiu-jitsu. Aqui no bairro Mocambinho. Essa foi uma iniciativa do Fábio Carvalho. Aliás, deixa eu ver aqui o que é. Para mim subir aqui no tatame, eu tenho que tirar aqui o sapato, né? Para poder tirar o sapato e conversar com o professor Fábio Carvalho. Fábio, já tem há 8 anos mais ou menos, a gente soube dessa informação, que vocês montaram essa equipe, esse grupo aqui. A ideia principal qual é, Fábio? A ideia principal é tirar os jovens, as crianças da ociosidade nas comunidades, né? A gente sabe que se tiver um jovem com mente vazia, oficina do diabo, é, né? Ele pode estar fazendo algo que não é bom para ele nem para a sociedade. Quantos jovens já tem hoje envolvidos nessa tua equipe aqui? Aqui tem mais de 30, né? A gente tem um polo que ele não é monopolizado. É, na Rony, existe um projeto no Batalhão da Rony, aqui no Mocambinho. No São Joaquim também, a gente está inaugurando ainda esse mês. Lá vai ser o maior projeto da gente lá, a gente vai montar um centro de treinamento lá. Agora esses jovens aqui, nessa, essa academia aqui, ela é improvisada, é alugada, é uma casa de quem é? É improvisada, né, na casa de um aluno nosso que cedeu o espaço pra gente estar... O próprio aluno, né? Isso, pra gente estar pondo o projeto aqui na região do Mocambinho aqui. Aqui é uma garagem que virou um tatame. Isso, é a academia da garagem. Qual é o mais novo aqui? O mais novo aqui é o Breno. Vem aqui, Breno. Vem aqui, ó. Tá lá lutando. Mostra ele lutando aí. Vem o Breno. É o Breno e quem? Tá os dois aí? Tem 7 anos, Breno? Tenho. 7 anos. E tá lutando com o teu coleguinha aí? Por que que você veio pra cá? Você quer aprender essa luta? Você quer ser um atleta nacional? É isso, Breno? É. Tá certo. E o seu colega, como é o nome dele? David. Como é? O Breno é bom, não é? É, mãe. Que garante. É. Bacana. E você, David? Você tá animado com esse projeto? Rapaz, eu tô, desde o dia que eu cheguei, eu me achei assim, animado, por causa que quando eu vivia em casa, eu não fazia nada. Aí meu primo, que já fez jiu-jitsu com ele, falou assim, David, por que tu não vai falar com o Fábio pra ir treinar? Eu vou mesmo, já que eu não tô fazendo. Qual é a tua idade? Eu tenho 12. 12 anos. Mas não bateu aqui no Breno, não, né? Não. Breninho se garante. Ô, Breno, papai e mamãe lhe ajuda, lhe incentiva? Ajuda. Você tá animado, né? Tô. Bacana demais. Olha o trabalho espetacular dessa equipe. Nós temos medalhas para mostrar também, não temos? Temos, sim. Vamos lá para as medalhas. Alguém já saiu daqui e ganhou alguma medalha nacional? Tem, sim. O Davi, ele é o terceiro melhor atleta na categoria dele, no Mundial. Tem o Stefano também, que é o que cedeu a residência pra gente agora, também foi terceiro no Mundial. Rapaz. É campeão brasileiro de jiu-jitsu. Saiu aqui de Teresina e venceu. Daqui, saiu daqui. E a gente recentemente tem vindo de São Luís, Norte-Nordeste, onde todos medalharam lá. Você é o campeão, rapaz? Isso mesmo, isso mesmo. E aí, foi conseguir esse título aonde? Fortaleza. Foi a Fortaleza. Fortaleza, bicampeão. Trouxe o título para o Piauí. Trouxe o título para o Piauí. E trouxe a academia para dentro de casa. Trouxe a academia para dentro de casa, ajudar o professor Fábio. Tá certo. Esse é um trabalho que você não só acha que é engrandecedor espiritualmente, mas principalmente porque é um trabalho social, né? Isso mesmo.
ajuda a tirar, a evitar que os jovens vão pra rua, né? É. E sai do mau caminho, né? Esse trabalho tem apoio, tem patrocínio de algum órgão público ou vocês contam mesmo com o próprio músculo? Vocês lutam para poder conseguir alguma coisa na base mesmo do trabalho de vocês? Na dificuldade, né? Nada que vem pra gente vem na facilidade. Essa garotada, quando vão para uma competição fora do estado, eles vão pro sinal, pedem no sinal, né? Vão... Para o trânsito pedindo ajuda. O trânsito pede patrocínio, porque a dificuldade é grande. Eu indiquei através de ofício da federação para os atletas e nos empresários e sempre a gente vê a dificuldade. Tem despesa, tem o deslocamento, né? Isso. Tem alimentação, enfim, tem as despesas com passagem. Mas graças a Deus, através do sinal, a sociedade tem mostrado que a gente não precisa, não é que a gente não precisa, a gente não depende só dos políticos e do empresário em si. Da gestão pública, entendeu? Né? Isso. Eles ajudam sempre que eles vão ao sinal pedir a inscrição para competir, não só dentro do estado como fora. Tá certo. 99 quer dizer 99, quase 100%. A turma aqui está nesse perfil, quase 100%? Está nesse perfil. É buscar a perfeição, né? A perfeição só Deus tem, né? Então a gente vai buscar o máximo possível. O número máximo disso é o 99. Pois é, aqui direto do Mocambinho a gente mostra uma galera forte, uma galera decidida no grupo 99 de Jiu-Jitsu. E eles têm um recado para você, um grito de guerra.